Vamos ver neste tutorial como é que nós podemos criar portas ou gavetas no KD Max com relativa facilidade. Eu vou começar por eliminar uma porta ou gaveta, porque eu tenho aqui um módulo já com portas e gavetas, portanto vamos aqui concentrar, por exemplo, neste módulo que aqui está. Então o que é que vamos fazer? Vamos aqui ao menu porta e selecionamos apagar porta ou gaveta. Portanto, seleciono apagar porta ou gaveta, seleciono este módulo e carrego no botão direito do rato e ele pergunta-me se eu tenho a certeza que eu pretendo eliminar. Eu digo que sim. E aqui me aparece, portanto, o módulo já sem a porta que tinha inicialmente. Agora, vamos ver então como é que vamos colocar aqui isto como sendo uma porta, por exemplo, uma porta dupla. Para isso, vamos aqui ao menu porta e vamos selecionar criar porta ou gaveta. Ele pede-me inicialmente para selecionar o painel de cima. Infelizmente esta parte do menu ainda está em inglês, portanto vamos pô-lo em português muitíssimo brevemente. Seleciono o painel de cima, o painel de baixo, o painel da esquerda e o painel da direita. E aparece-nos logo este menu que aqui aparece, portanto aqui se pode ver. Temos três formas de criar uma porta. Pode ser uma porta embutida. A porta embutida é uma porta que está dentro, portanto, das ilhargas. Temos a porta de cobrimento total e temos a porta a meio da ilharga, portanto, em que ela cobre apenas metade da ilharga. Portanto, eu neste caso quero criar uma porta de cobrimento total. Ele imediatamente coloca-me aqui algumas dimensões que eu posso definir, por exemplo, a espessura, portanto, do painel da porta. A altura e a largura é definida por aquelas dimensões dos painéis que eu selecionei, o de cima, de baixo, de esquerda, da direita. A profundidade aqui diz respeito unicamente às gavetas. Vamos aqui mudar para 500. E depois temos a localização, revestimento e folga. Infelizmente o texto em português não coube aqui corretamente, portanto vamos aqui depois fazer correções a este menu para ele ficar correto. Mas neste caso o que fizemos foi colocar o valor 18 para que o painel que vai fazer a porta cubra na totalidade todas as ilhargas, acima, abaixo, à esquerda e à direita. E depois, eventualmente, podemos também atribuir-lhe uma folga, que eu vou pôr aqui, em 3 milímetros. Ao fazermos OK, ele vai-nos fazer aqui uma apresentação daquilo que é a minha porta, portanto ela aparece assim com este aspecto que aqui está. Temos a possibilidade de desfazer, portanto ele pode ser mostrar a porta com textura ou sem textura, portanto eu posso colocá-la assim, mostrar as dimensões, portanto largura e altura, e também mostrar o tipo, o ficheiro de textura, se assim o desejarmos, portanto ele também nos aparece aqui. Portanto vamos aqui desligar estes todos, portanto eu consigo ver que a porta vai abrir neste sentido. Eu carregando no botão direito do rato sobre esta porta, tenho logo aqui um menu com várias opções. Vamos explorá-las. Posso definir um novo estilo de porta, portanto eu posso vir aqui a estilo e escolher outra porta, portanto um tipo de porta como normal, um tipo de porta com moldura. Tenho aqui também outro tipo de definições que eu posso utilizar, portanto eu vou cancelar. Posso também alterar a textura, portanto eu tenho aqui o nome da textura, posso dizer que o material não se altera com o estilo da porta, posso criar uma porta em vidro e depois definir o tipo de vidro que eu vou ter, se é transparente normal, se é fosco, aquoso ou se é outro tipo definido pelo utilizador. Vamos cancelar também. Vou carregar outra vez no botão direito do rato e então tenho aqui várias opções de portas. Posso criar um vazio, que é estranhíssimo, porque basicamente não crio porta nenhuma. Posso dizer que é uma gaveta. Posso dizer que é um painel de porta, que é o que estava por defeito. Posso dizer que é uma gaveta falsa, ou seja, vamos ter aqui uma gaveta, mas se eu tentar abrir ela não abre. Posso dizer que é uma porta falsa, portanto ele cria um puxador e precisamente tudo como uma porta normal, mas a porta também não abre. Ou pode ser um painel de preenchimento, por simplesmente colocar um painel no lugar da porta. Ou pode ser outro tipo, melhor neste caso, depois tenho que especificar. Eu vou manter o painel de porta e vamos agora carregar no botão direito do rato e podemos definir várias,
várias formas. Portanto, podemos pôr uma abertura para a esquerda, uma abertura para a direita, uma abertura para cima, uma abertura para baixo, ou podemos fazer, aqui chama de escorredor, mas basicamente é uma porta de correr. E podemos também definir como sendo uma porta em fold, se assim o desejarmos. Depois temos aqui o estilo de instalação que podemos alterar, portanto, em vez de ter cobrimento total, uma porta embutida, portanto, conforme aparecia um bocado no outro menu. E para finalizar, portanto, temos aqui o grupo a que a porta pertence, isto são opções mais avançadas, o tipo de dobradiça que vamos utilizar, etc. Portanto, podemos aqui atribuir outras características à porta. Mas o que eu quero aqui fazer é dividir a porta em duas portas na vertical. Vou carregar no botão direito do rato e vou selecionar dividir. E logo aqui tenho dois tipos de divisões que posso fazer. Posso fazer na direção horizontal ou na direção vertical. Depois ele aqui indica-me painel de porta, o que é que vai aparecer no final. Portanto, vai ser um painel de porta, ou vão ser gavetas, ou vão ser portas falsas, ou gavetas falsas. Portanto, mais uma vez a repetir aquilo que está. E neste caso eu estou a dizer que da esquerda a divisão entre as portas vai estar à distância de 150. Neste caso eu não quero isso, eu quero dividir exatamente a meio. Portanto, eu só tenho que clicar aqui onde diz divisão igual e posso dividir em 2, 3, 4, 5, portanto, no número de portas que eu quiser. Neste caso serão apenas duas. Faço OK, cá tenho eu as duas portas e agora só tenho que fazer terminar. E assim obtenho, portanto, duas portas. Portanto, vamos aqui carregar no botão direito do rato e vamos fazer abrir porta para vermos o efeito. Faço OK e cá temos então as duas portas abertas. Vamos fechar novamente. Cá está. Agora, vamos imaginar que eu, em vez de portas, eu não queria portas, queria colocar gavetas. Portanto, vamos supor que são três gavetas. Portanto, duas, portanto, uma gaveta a dividir este módulo a meio e depois uma gaveta cá em cima apenas e só para colocar os talheres. Vamos aqui novamente ao menu porta. Faço apagar porta e gaveta e seleciono esta porta. Reparem que ele seleciona as independentes uma da outra. Seleciono a primeira e a segunda e carrego no botão direito do rato e faço eliminar. Como vamos ter aqui gavetas e temos aqui um painel, também convém apagar esta prateleira que aqui está. Portanto, vamos aqui a painel e selecionar apagar. Seleciono este painel, carrego no botão direito do rato. Ele pergunta-me se eu tenho a certeza que quer eliminar o painel, eu digo que sim e desaparece-me aquela prateleira. Vamos agora aqui outra vez ao menu porta e vamos selecionar novamente criar porta, gaveta. E agora vou selecionar o painel superior, o painel inferior, o da esquerda e o da direita. Tenham cuidado para não selecionar a prateleira ao lado ou entidades do porta ao lado. É novamente uma porta de cobrimento, as dimensões são exatamente aquelas que aqui estão, faço OK, só que agora não quero uma porta, quero uma gaveta. Portanto, vou selecionar sobre o modelo, carrego no botão direito do rato e mudo para uma gaveta. Portanto, já temos uma gaveta, mas não é uma gaveta que eu quero várias, vou carregar no botão direito do rato e vamos selecionar dividir. Só que desta vez não quero dividir na vertical, eu quero dividir na horizontal, portanto, mudo a direção para horizontal. E não quero numa primeira fase dividir em duas partes iguais. Eu quero dividir a partir de cima. Aqui está, de cima. Vamos criar uma gaveta com 160, só para mudar ali aquele valor. Faço OK e logo me aparece uma gaveta em cima e uma gaveta em baixo. Esta gaveta em baixo eu quero dividi-la em duas partes iguais. O que é que eu faço? Carrego no botão direito do rato e seleciono dividir. E agora sim, portanto, em vez de a partir de cima dividir em 160, também podia pôr aqui uma percentagem metade, mas vamos aqui, que é mais fácil, divisão igual e vamos dividir em duas partes iguais. Faço OK e cá está dividido em duas gavetas iguaizinhas uma à outra. Faço terminar. E deste modo, muito facilmente, fiz a divisão, portanto, eu criei um módulo completamente distinto dos restantes e fiz inicialmente com porta e depois como com gavetas.